A audiência pública foi realizada pela Comissão de Legislação Participativa, em conjunto com o Sindicato dos Bancários de Florianópolis e Região e a Federação dos Trabalhadores em Empresas de Crédito do Estado. Os participantes trouxeram faixas e cartazes pedindo a manutenção dos bancos públicos. A intenção é defender a função social e lutar contra o que os trabalhadores consideram a precarização do trabalho e dos serviços nessas instituições. Santa Catarina não tem mais um banco estadual, mas bancos públicos como a Caixa Econômica Federal e o Banco do Brasil têm forte atuação no território catarinense. Os organizadores do debate estão preocupados porque, de acordo com eles, são essas instituições que têm uma atuação regional com objetivos que vão além dos lucros. Eles alegam que os bancos públicos são importantes porque implementam políticas públicas para favorecer a economia local e melhorar a qualidade de vida da população. É óbvio que o viés do banco privado é lucro e atender ao acionista, né, que são vários acionistas de mercado. O banco público também precisa ter lucro. Para ele sobreviver, ele precisa obter lucro e reinvestir esse lucro. Só que o seu caráter, ele tem um caráter mais social. Num município pequeno, de uma região menos desenvolvida, se a gente vir a fazer um apanhado, uma pesquisa, só tem banco público. Então, com a ausência do banco público, essas regiões vão sofrer de uma forma substancial. Então, a nossa preocupação é com o desenvolvimento das regiões mais necessitadas. Dados apresentados durante a audiência pública mostram que o BNDES, por exemplo, em 3 anos, reduziu os investimentos em Santa Catarina em mais de 50% e que, juntos, a Caixa Econômica e o Banco do Brasil passaram a ter 15 mil servidores a menos no país de junho do ano passado a junho deste ano. Só o Banco do Brasil fechou 543 agências. Os participantes do debate consideram que esses números não representam uma lógica de mercado, mas um projeto de desmonte dessas estruturas. A principal preocupação que nós temos é em relação à própria sociedade, né? Todos nós sabemos que não existe economia forte onde não tem um sistema financeiro público forte. São os bancos públicos que financiam o desenvolvimento, geração de emprego, geração de renda. E aliada a essa preocupação com a economia como um todo, nós também, como um sindicato de trabalhadores, estamos muito preocupados com o emprego. Porque quando os bancos fecham agências, eles fecham postos de trabalho, que também causa um impacto para as economias. Em junho deste ano, a Assembleia Legislativa criou a Frente Parlamentar em Defesa dos Serviços e Empresas Públicas, que também apoiou o evento. O colegiado é presidido pelo deputado estadual César Valduga, do PCdoB, que também preside a Comissão de Legislação Participativa, organizadora da audiência. O parlamentar pretende, a partir de agora, promover debates regionais sobre o tema e atuar em conjunto com os municípios catarinenses e autoridades federais, tentando evitar a privatização e o desmonte dessas instituições. Sem dúvida nenhuma, queremos mobilizar os deputados federais, mas também os senadores do nosso estado de Santa Catarina, o movimento sindical, o sindicato dos bancários de todo o nosso estado, mas também os vereadores e prefeituras do nosso estado para que se irmanem junto conosco contra esse desmonte do intriguismo dos bancos públicos à iniciativa privada.